dar um abraço forte a todos aqueles que estão ativos, são do setor da caça, dizer-vos que continuem a contar claramente com o município de Mértola para ser um ator fundamental no território acessível. Dentro dos recursos silvestres do setor da caça, é de veras o mais importante e absolutamente vital para a economia do concelho de Mértola.